八，别说段位。Louco, hein? Fala aí. Ixi, eu vou entrar dentro dessa porra. Eu vou capotar ela sem entrar dentro. Como é que vai tirar dentro dessa porra? Nossa, vai, burrão, vai. Cheio de aranha lá dentro. Burro! Equipe Paintball. Marcos, Nicotina. Vou ligar pro tipo. Grilo Galhardo. Priscila Alvarez. Aranha. E Eric. Aranha. Eric Skinhead. Vou cair. Bem, não. Peguei assim, o bagulho tava cheio. Mirei ele. Tá, foi o bagulho inteiro, né? Ele tá com munição aí. Você vai jogar mais? Não, eu vou não, tá doendo. Olha o que o Murilo fez. Ele tá com munição. Nossa, toma, não foi. Os Aurélios, combatente. Tem que ter um codinome, Marco. Como vai ser seu codinome? El Raio. Grilo. El Balão Inflável. Priscila, combatente do SUV do Vietnã. Levanta pra gente filmar você. Não. Dá uma voltinha. Eric, combatente de Hitler. E eu sou eu. Avisa ele, tá? Se você vê alguém mudando de posição, avisa ele. Bem bolado, né?
Ó, vamos se comunicar aí pra não ser pego de surpresa, hein? Foi atingido posição inicial, hein? Pegou, volta pro começo. Levanta a arma. Dá pra enxergar? Não. Precisa sair e limpar lá, né? Quem for atingido, posição inicial, hein?